Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E hoje a gente tá aqui, tá? Porque saiu novas missões aqui da terceira semana, tá galera? Que é uma delas aqui, mate o touro infectado com uma arma de combate corpo a corpo. E nas missões premium que mate o arrebentador, tá galera? Então eu vou trazer o vídeo aqui para vocês como matar o touro aí facilmente, tá? Com uma arma de combate corpo a corpo. Não é uma missão assim tão fácil, tá? Então se você tem a moto, vem aqui. Oxi. Ah, você viu lá? Ele ficou. Ó, se você tem a moto, galera, você faz esse esquema aqui, tá? Até para matar o arrebentador mesmo, tá? Se você tem a moto aqui, só colocar ela aqui, você mata o touro. Eu vou colocar a arma, tá? Pode usar arco e flecha também. Se você não tiver a moto, o que que você faz? Você pega o arco e flecha e vai rodeando aquela parte ali, ou uma arma mesmo, mesmo que seja um pouquinho mais fraco, uma pistola, tá? Até. Opa! Aqui, ó. Até tirar bastante energia dele, tá, galera? Ó, eu vou usar minha minigun aqui. Opa! Opa! Vamos mais um tiro? Deixa eu ver se um. Só pra ter certeza, tá? Beleza, 9, ó. Aí você deixa a vida dele assim. Se tiver aqui na moto, é tranquilo, tá, galera? Agora, se você não tiver moto, você vai fazendo de arco e flecha, vai dando, tirando o dano dele até deixar num ponto que você possa estar eliminando ele, tá, galera? Porque o alcance dele é muito longo, tá? Então você tem que ser rápido. Deixa eu encher a energia até o último aqui e vamos lá, ó. Beleza, ó. Não deu tempo nem de se mexer, tá, galera? Tarefa. Deixa eu voar longe, tá? Voou longe. Aí o que que você faz, galera? No arrebentador, você pode trazer o arrebentador pra cá e fazer dessa mesma maneira, tá? Você usa uma minigun, um arco e flecha, tá? Mas eu vou eliminar ele com a arma branca, tá, galera? Então eu vou sair do mapa aqui. Você também faça isso, tá? Se você quiser, você saia do mapa para poder salvar o jogo, tá? Como você acabou de matar o touro. Beleza, galera. Agora vamos lá no arrebentador, tá? É bem simples também, tem três formas de estar eliminando ele. Uma deles é com a moto ali, né? Que é o modelo mais fácil. A outra vai estar passando o card aí do lado direito do vídeo, tá, galera? Nesse momento aí. Que dá pra você ir matando ele circulando o feno que tem ali, tá? E vai ter esta maneira aqui que eu vou trazer pra vocês, tá, galera? Tem gente que mata ele no soco, rodeando ele, tá? Vou fazer diferente, tá, galera? Eu vou bugar ele. Ele vai ficar atacando aquela gosma infinitas vezes, tá? Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Beleza. Ó, ficamos bem, bem rente a ele, tá? Quando ele cuspir, ele não vai acertar a gente, tá, galera? Nossa, eu ainda fui de roupa ainda, mano. Eu nem vi que eu tava de roupa. Ó, ele não acerta mais a gente, tá? Ele vai ficar assim infinito. Ó, infinito, tá? Suave, galera. Só ficar aqui, ele bugou, tá? Ele não vai te acertar mais. Aí você vai matar ele tranquilamente. Você pode ir no soco, tá? Eu vou lá no facão, né? Nossa, eu confundi facão, machado. Eu vou no facão aqui pra ir mais rápido, tá, galera? Mas vocês viram, é tranquilo. A única coisa que eu aconselho vocês, tipo, não ir com a roupa, tá? Eu acabei, esqueci de tirar a roupa e ele me deu dano ali, tá? Mas, ó, tranquilo, tá, galera? Depois ele não tira mais essa sua energia, tá? A única coisa que vocês têm que fazer aí é tirar o seu uniforme, tá, galera? Eu acabei esquecendo desse detalhe aí, mas eu estou falando pra vocês no vídeo, tá? Quando você for lá pra cima dele, você tira, o seu uniforme e faz aquele procedimento ali, tá? Você encosta nele ali e fica rente a ele, tá? Você viu que ele, tipo, fica os dois ali no mesmo canto. Aí quando ele vai ficar soltando aquele cuspe infinitamente, tá? E não vai te acertar. Então você pode matar ele no soco e tal. Eu coloquei no facão ali pra ir mais rápido, tá, galera? Mas vocês viram que funciona, tá? Deixa eu ver aqui se já completou já. Com certeza, né? Ó, visite, mate o arrebentador, tá? E a recompensa a gente não tem. Ah, já tem aqui recompensa, tá, galera? Deixa eu ver aqui. Show de bola, ó. Um polímero e o negocinho que a gente consegue no bug lá, tá, galera? Nossa, olha o nível, galera. Será que a gente consegue chegar no nível 40? Eu espero que sim, tá? Sem comprar. Ó. Tem promoção de novo, hein, galera? Mas vamos que vamos, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Dá pra vocês matar ele ali no soco. Mas eu falei, ah, mano, vamos assim que é mais rápido, tá? Que tem alguns invasores. Então eu espero você no próximo vídeo. Falou!